O companheiro de defesa é Franklin. Trabalhando aí os dois zagueiros do Paraná. Rodolfo Mol se complicou, perdeu, vem. Chance de tirar Li Anan de Chang Chuan Chou, mas não conseguiu pegar a bola. Pedro Hongfeng está em fora da área. O meio, Liu Hongtao não deu para ele. Ele escolheu retirar o Yin Yaqi. Dessa vez, Wang Zhong errou. A bola foi Mota cortada. Mota quer ir.已经来到了最后一分钟，看看四川队这次的攻势，还是来自右路，两个人的关门的直塞力量稍稍大了一些。今天两名外援莫塔和马格里卡开场之后进入状态比较快，又是莫塔的积极的前场拼抢，这次要被掏牌了。这次及时的上抢，把球断下来，前场的4-4。看看这次的机会。后防又是出现了失误，这一次面对门将周国海也是。Recuperado Richard, jogo reiniciado. Vinícius Kis está apertado, perdeu a bola, hein? Sérgio Mota para o Douglas Baggio, Ryan Thor. Passo reduzido, João Pedro para o Renatinho. Tentou partir pelo meio, foi bloqueado. Sérgio Mota tomou a bola. Esse é o Fecim. Passou Felipe Guedes. E a marcação do Moacir. Aí o Guedes tentou para cima do Sérgio Mota. O Sérgio Mota vai balançando, vai tentando achar os espaços pelo chão nessa defesa do Oeste, mas que se... Esse resultado de empate, né, na estreia, deixa as equipes ali em terceiro e quarto. 停一下，稍微滑了一点。今天北京也是有雨啊，所以要往左边路去发展。张一峰，莫塔把球断掉了，看穿了刚刚。 转移到另外一端，但是这个球出现了传球的失误。伊藤这边。拉列桑德罗，chega para marcação。O Sérgio Mota brigando por ela, recuperando a posse de bola com Douglas Baggio. Sérgio Mota, acelera. Pela quinta rodada, três minutos. Curtindo um grande jogo na Start TV, a sua nova opção. Bola no alto, chega de cá. Feijão, no arremesso lateral, na área. Chega para cortar. Um show, ,尤其是在照顾右侧的吕建军。投球操作下来，马格利卡的打门，二次打，球进了。 对手在半场控球的时候都是展开了比较疯狂的高位逼抢，这样的话让对手啊在后场出球或能够啊把玩一下手上的这些小玩意儿啊，就能够看到还是呈现出一个比较放松的状态。Cruz a bola chegou primeiro João Wilson zagueiro.